Ela agora observa: igual truncar. Abre parênteses nessa função truncar. Eu também tenho o primeiro argumento como sendo o número, assim como na função arred. Vou botar a 1 a 1 primeiro argumento e o segundo argumento também é a posição indicativa. Nesse caso, zero de nenhuma casa decimal. Então, como é que eu vou truncar? a 1 um que vale 2,9 na posição zero como é só truncar não é arredondar é só truncar é só tirar então 2,9 truncando na posição zero a resposta é 2 porque ele não vai arredondar por aproximação ele só vai retirar aquela casa decimal da posição indicada por isso que a 1,0 o resultado foi 2 nos outros também vai ser 2 porque é só truncar na posição e vai ficar sempre 2 nesse caso ó. vamos colocar aqui truncar então B1, B1.0. Vou truncar B1, que é 2,1, na posição 0 casas decimais. O resultado que vai aparecer ali, observa, 2 também. E finalmente, 2,5, que está no meio, também na função truncar, vai truncar para nenhuma casa decimal. Vamos truncar lá, então, C1. C1.0. Observa, C1 vale 2,5. Truncando na posição 0 de nenhuma casa decimal, vai ficar. 2 como resultado também. Então, na função truncar, aí ficou sempre 2. Porque a função truncar é a função que trunca na, aquele número na posição indicada no segundo argumento. Nesse caso, zero, de zero casas decimais. Tá? Função bem interessante aí para trabalhar. Beleza. Ok, pessoal, agora vamos falar de.